Hoje eu vou gravar mais um vídeo pra vocês. O vídeo de hoje eu vou gravar Floatscape. Então bora lá. Gente, só vou pegar aqui as minhas coisinhas aqui que eu tenho. Que é isso daqui e isso daqui, ó. Que é uma mola e um negócio. Então bora lá. Então, gente, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e bora lá. Gente, eu vou na rádio mesmo, porque eu quero deixar tipo o vídeo. Vem, garoto, vem, cola. Ah, garoto, vem. Isso é uma coisa bem difícil, gente, que eu se lembre, né? Ai, gente, vou colocar. Ó, tá vendo, gente, como que eu sou boba, eu sou muito boba. Já até. Só acho que eu só pulo aqui, ó. Eu vou vir aqui assim, eu pego, ativo, eu venho. Daí se eu for por aqui, eu posso até que cair, né? Mas eu vou pular aqui e conseguir, gente. Já estou salvo. Só vou esperar eles aqui. Bora lá. Pra próxima partida. Então, a gente tá indo rápido aqui, por quê? Porque assim, né? Ó, a gente cai, fudeu. Aqui assim, eu tive, então, bora lá. Aí a gente cai de volta. Nesses mapas, gente, eu não sou muito boa, né? Mas não tem problema. Gente, já tá ativando tudo já. Pera, pra ir por ali. Então eu tenho que correr agora, que eu tenho que correr. Vai, corre. Corre, se você não vai conseguir. Vai, Ana Carolina. Ai, gente, não consegui. Quando eu for pra próxima partida, eu vou atualizar pra vocês, tá bom, gente? Gente, eu voltei aqui. Não percebe que minha voz tá um pouquinho ruim. Vai, corre. Consegui, gente do céu. Quase não conseguiu. Né, mas vamos correr aqui porque eu sou feio. Eu sou gente, ó. Ai, gente, as coisas caem em cima de mim. Gente, vocês sabem que eu tive que instalar de novo o Roblox. Por isso que eu não tô jogando. Mas Mip City, porque eu jogava muito Mip City. Mas eu curei. Agora são 12h55. Então, gente, eu tava falando com minha irmã, porque ela perguntou que horas são pra mim. Esse vídeo, gente, provavelmente vai sair 3 horas, tá? Ou 5 horas, mas provavelmente vai sair 3, porque hoje eu não tenho muita coisa pra fazer mesmo. Ai, gente, ó, sou muito ruim, gente, muito ruim. Esses troços eu consegui porque essa... Não sei como que eu consegui passar, né, gente? Mas vamos aqui junto com a garota, vamos respeitar. Pera. Não. Aqui. Gente. Oi, gente, eu fiquei uma semana sem postar vídeo. Por acaso um dia, eu acho, sem postar vídeo, né? Porque, né? Hoje provavelmente eu posso sair, tá, gente? Por isso que eu não vou postar 5 horas, porque eu acho que eu vou sair 6 horas. Daí tem que umas 3 horinhas pra postar. Alguém tem que ajudar ele ali, mas se eu for agora, eu vou se ferrar. Será que tem alguém ali? 1, 2, 3, 4, 6 pessoas. A garota conseguiu. Isso, vai, garota. Beleza, que eu vou ativar aqui, ó. Aí tem que ativar aquele dali, ó. Esse, e daí, só como que eu vou conseguir ir lá, gente do céu? Ai, eu morri, gente. É muito difícil. Eu já consegui passar uma vez, deixa. Gente, peraí que eu vou botar o vídeo. Né, gente? Então, eu vou, né? Eu vou para cantar aqui. Eu vou parar aqui. Aqui, ó. Agora, vamos ir no
Vai, por favor, deixa eu ir. Ai, gente, eu não quero mais, não. Também não quero mais. Vem mais gente aqui, corre. Gente, vem, garota. Garota conseguiu. Olha como que esse é. Eu sei como que é ele. Ele é bem... Essa aqui, ela quer... Gente, vocês sabem que sempre quando eu gravo vídeo parece com o do BTS. Eu sou muito fã do BTS. Sou número 1 fã deles. Os nomes de todos, eu vi Happy Monster, Jungkook, Jimin. Acho que tem mais, mas né? Olha, eu tenho o Jimin, o Jungkook, o V, o Happy Monster, o... Ai, gente, sempre esqueço o nome deles. O J-Hope, o Kim Namjoon. E só, são os 6. Falei o nome de todos. Ai, gente, buguei aqui, calma. Vai, garota, vai, corre. Corre. Próxima fase aqui. Essa fase tem que fazer bastante parkour. Gente, agora tem que vir por aqui. Vem aqui na escada. Garoto, não caiu, ainda bem, porque, gente, eu tô muito virada. Essa garota caiu porque, gente, eu não sei se mapa nunca. Eu não sei de nada, né? Mas, bora. Agora eu vou ativar ali, mas se eu ativar aqui, já vai abrir a porta, ó. Ai, gente, caí. Deu merda. Ai, gente, morri. Você tá vendo que eu não sou boa, gente. Eu não sou boa. Eu não sou boa em nada. Vocês estão falando pra me mostrar a minha cara. Mas eu não vou mostrar, gente. Porque no primeiro vídeo que eu postei, vocês falaram que eu era muito feia, que eu não devia gravar vídeo. Por isso mesmo que eu não vou mostrar a minha cara nunca. Se vocês não tivessem feito isso, gente, eu já estaria mostrando a minha cara aqui, né? Mas eu não estou. Vocês fizeram isso comigo. Eu faço essa cor direto com vocês. Quem não viu ainda, né? Gente, ó, eu tenho muitos inscritos. Eu tenho 3 inscritos, gente. Eu não tenho. Eu falo assim, gente, tô gravando no meu canal. Eu faço. Gente, tô gravando pro meu canal. Canal. Mandei aqui, gente, tô gravando pro meu canal. Gente, só tem... Ai, gente, fureu. Gente do céu, pera, morri. Gente, tô gravando pro meu canal. Será que eles vão ouvir, gente? Gente, tô gravando pro meu canal. Vou falar. O nome dele é Ana Carolina BTS Portinho na caixinha. Gente, tô gravando. O nome dele é Ana Carolina BTS Portilho. Gente, tem que escrever assim, gente. Você para. O nome dele é Ana Carolina BTS. Será que ela fez na cara? Gente, ela falou: oi, gente. Oi, gente.
começar. Nakashima. Já escrevi Nakashima. Shima. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.